Vamos aqui à resolução agora do exercício 6. Ele fala assim, ó, raiz oitava de 2 na quarta, 16 eu posso reescrever como 2 na quarta, dividida por raiz de 12 de 64. 64, se eu fatorar, é 2 na sexta. Então, posso escrever o 16 como 2 na quarta e o 64 como 2 na sexta. E agora eu posso simplificar os dois radicais. Então, eu posso pegar um radical semelhante, desde que eu divida o índice e o expoente pelo mesmo número. Então, se eu dividir 8 por 4, vai dar 2, vai ficar a raiz quadrada, tá ok? E o 4 dividido por 4 vai dar 1. Então, dividindo o primeiro radical, o índice por 4, e aqui também por 4, expoente do radicando, dividindo os 2 por 4, eu vou ter a raiz de 2. Tá? Então, essa primeira expressão aqui, ó, raiz oitava de 16, mesma coisa que raiz quadrada de 2. E aqui, ó, o 12 e o 2 na sexta, tá? Eu posso pegar também e simplificar esse radical. Dividir o índice por 6 e aqui também por 6. Eu lembro que eu tenho que dividir os dois pelo mesmo número, para poder ter um radical equivalente. Tá ok? Então, 12 com 6, vou dividir os dois por 6. Aí vai dar raiz quadrada. 12 por 6 vai dar 2. E 6 dividido por 6 vai dar 1. Então, raiz quadrada de 2 dá 1, que é o próprio raiz de 2. Então, eu tenho no final, então, ó, raiz de 2 dividido por raiz de 2. Como eles são exatamente iguais, o resultado vai dar 1. Vamos agora ao exercício, que é a soma de radicais, tá ok? Então, primeiro eu vou simplificar os radicais, botar alguma coisa para fora e ver depois se eles são semelhantes para poder somar seus coeficientes. Então, aqui, ó, 3 raiz cúbica de A4B4, eu posso dividir, botar o A para fora, tá certo? O A4 é a mesma coisa que eu escrever A3 vezes A. Não é isso? Assim como B4 também eu posso escrever B3 vezes B. E tanto o A3 como o B3 eu posso botar para fora, que o expoente dele é exatamente igual ao índice. Então, eu divido o expoente do A pelo índice, né, e coloco aqui do lado de fora. A não 1 e o B não também. Aí vai sobrar esse Azinho aqui e esse Bzinho. Então, vai ficar 3AB raiz cúbica de AB. Mais, aí tem 5A. Esse A4 aqui eu posso escrever de novo o A3 vezes A. E o A3 eu posso botar para fora. Vai ficar o A aqui e um A que sobrou aqui dentro. Aí aqui vai fora já tinha 5A. 5A vezes A vai dar 5A2. E aqui dentro vai sobrar o A e o B. Aqui é A4, que é A3 vezes A. O A3 eu coloco para fora. Ficou só A aqui elevado na 1. E o outro Azinho ficou aqui dentro. E por último aqui eu tenho B raiz cúbica de A4B. Então, o A4 eu posso escrever como A3 vezes A. Posso botar o A3 para fora. Aí vai ficar AB. Tá ok? O A eu botei para fora, o B já tinha, raiz cúbica. Vai sobrar um Azinho aqui dentro. E o B, o expoente dele é menor que 3, continua lá dentro. Então, o que que eu tenho aqui? 3AB raiz cúbica de AB, mais AB raiz cúbica de AB. Então, repare, esses dois termos eu posso somar direto. Porque são exatamente, eles têm o mesmo índice aqui, o mesmo radicando, e meu coeficiente lá de fora é 3AB com mais AB. 3AB com mais 1AB vai dar 4AB. E esse 5A2, eu só repito aqui, não dá para somar com 4AB. São diferentes. Então, botei, ó, 4AB mais 5A2, que multiplica raiz cúbica de AB. O AB é comum nos três, tá? Então, botei em evidência. Tá? Essa soma 3AB com mais AB deu 4AB. E aqui ficou 5A2. Tá ok? Então, é assim a gente encerra o exercício número 7. O exercício número 8 é bem interessante. Então, aqui eu tenho o 81 elevado a um número decimal, 1,75. Mas 1,75 eu posso escrever como 175 sobre 100.
Ok? Escrever isso aqui em forma decimal é 175 sobre 100. O 81, eu fatorando, é 3 na quarta. E 175 sobre 100, se eu dividir os 2 por 25, eu vou ter 7 sobre 4. Ok? 175 dividido por 25 dá 7, 100 dividido por 5 dá 4. E aqui eu tenho a potência de potência, que basta multiplicar uma potência pela outra. Então, vou multiplicar 4 vezes 7 quartos. Quando eu faço isso, esse quarto corta com esse quarto aqui de baixo, vai me sobrar só o 7. 3 elevado na 7. Então, essa aqui é a minha resposta. Ah, não precisa fazer a continha, né? Vai dar um número muito grande, pode manter desse jeito aqui mesmo. Ok? Bom, próximo aqui, tenho 2 elevado ao meio vezes 3 elevado a 3 quartos, dividido por 6 elevado a menos 5 meio. Então, como aqui tem expoente negativo, eu vou inverter esse meu 6. Vai ficar 1 sobre 6. Tá? Isso aqui é a mesma coisa aqui. 2 elevado a 1 elevado a meio, vezes 3 elevado a 3 quartos, isso aqui eu inverto aqui a minha base, vai ficar 1 sobre 6 elevado a menos 5 meio, perdão, elevado a 5 meio. Então, como aqui é negativo, eu inverto meu número, tá? Então, aí fica 1 sobre 6 elevado a 5 meio. E aqui, uma fração, tá? Sobre a outra, eu mantenho a primeira e multiplico pelo inverso da segunda. Então, vai ficar 2 elevado ao meio, vezes 3 elevado a 3 quartos, vezes, e 1 sobre 6 vai dar 6 elevado a 5 meio. Então, esse valor aqui é a mesma coisa que esse aqui. Então, aqui um primeiro número aqui, dividido por uma fração. Então, mantenho o primeiro e inverto o segundo. E na hora que eu inverti, eu fiquei com 2 elevado ao meio, vezes 3 elevado a 3 quartos, vezes 6 elevado a 5 meio. Só que 6 é 2 vezes 3, tá? Então, posso escrever 2 elevado a 5 meios, vezes 3 elevado a 5 meios. É o que está aqui. Então, 2 elevado a meio, vezes 3 elevado a 3 quartos, vezes 2 elevado a 5 meios, vezes 3 elevado a 5 meios. O 6, como eu falei, é 2 vezes 3, e está elevado à potência, e a potência se distribui pelos dois termos da minha multiplicação. Tá ok? E agora vamos pegar aqui, ó, potência de mesma base, multiplicação de potência de mesma base, eu mantenho a base, somos expoentes. Então, o 2 aqui está elevado a 1 meio, vezes 2 elevado a 5 sextos. Então, 1 meio mais 5 sextos. Aí eu vou fazer o MM 102 e 6, que dá o próprio 6. 6 dividido por 2 vai dar 3, 3 vezes 1, 3. 6 dividido por 6 vai dar 1, vezes 5 vai dar 5. Então vai ficar 2 elevado a 3 mais 5 sobre 6. Essa continha dá 3 mais 5 dá 8 sobre 6. Então, 2 elevado a 8 sextos. E aqui o 3, eu vou aplicar o raciocínio idêntico. 3 elevado a 3 quartos vezes 3 elevado a 5 meios. 5 meios. Então, eu vou somar os expoentes. Mantém a base, somos expoentes. MM 104 e 6 é 12. 12 por 4 vai dar 3. 3 vezes 3 é 9. 12 dividido por 6 vai dar 2. 2 vezes 5, 10. Tá ok? Então, aqui eu vou ter 12 por 6 vai dar 2, vezes 5, 10. 9 por mais 10, 19. Então, aqui vai dar 19. Sobre 12.
O 8 com 6 dá para multiplicar por 2, então vou ter 2 elevado a 4 terços. Vezes 3 elevado a 19 dozeavos. Dezenove com 12 não dá para simplificar por nada. Tá? Então termina meu número dessa forma aqui. E assim a gente encerra o exercício número 10.